Olá pessoal, bom dia, são 6h25 dessa terça-feira, dia 2 de janeiro de 2024. 24, hein? E o 2023 já foi embora. Tá caindo uma leve garoa aqui no Rio de Janeiro. Estamos na praia de Copacabana. O tempo tá bem fechado. Como vocês já sabem, para quem não sabe, para lá é o final da praia de Copacabana, que ela termina ali no posto 6, no forte de Copacabana. E essa direção aqui a gente vai até a Praia do Leme, naquela montanha ali, ó. Molhar os pés para trazer bons fluidos, para que a água do mar nos traga bons fluidos para esse ano que está entrando, que já entrou, né? Olha o pessoal caçando tesouro aí, ó. Vai achar um monte de anel, aliança, brinco. Eles fazem isso dia todo, assim, todos os dias. Porque o que o pessoal deve perder de objeto valioso na praia deve ser impressionante, né? Porque tem um monte desses caras com esses detectores de metais pela manhã na praia. Ali tem outro. Estamos passando agora quase em frente à Praça do Lido. Essas árvores aqui, ó, elas ficam na Praça do Lido. Eu já fiz um vídeo só da Praça do Lido que está aí no canal. Tamanho das ondas. Hoje é aquele dia, se você entrar aí, você vai sair na base do pulsar. Vai ser igual um caranguejo, um siri. O helicóptero vai chegar perto de você. O bombeiro vai jogar um pulsar gigante na água. Aí ele vai pular no mar, vai te colocar dentro do pulsar e você vai vir sair pendurado. Eles aí vão te deixar aqui na areia. Aí o pessoal tá na areia, vai começar a te vaiar. E aplaudir o bombeiro. Tá doido. Mas é melhor do que passar dessa pra melhor, né? Eu sempre, quando eu falo do pulsar, eu acho engraçado. Porque eu fico imaginando eu saindo do pulsar. Porra, eu ia ficar morto de vergonha aí. Olha o afogado! O palhaço que se exibir pra namorada, ou pra mulher, ou pra noiva, saiu todo descabelado, cabelo cheio de areia, o short ou a sunga no joelho. Aí a noiva com as mãos nas cinturas, ainda vai falar pro cara assim: bonito, hein? Ai, meu Deus do céu. É isso aí, desculpa aí, me desculpem.
Ó, chegamos aqui na linha divisória dos bairros Copacabana, que fica desse ponto que nós estamos para lá, e do Leme, que fica desse ponto aqui, que é a Avenida Princesa Isabel, onde tem esse hotel aqui, o Hilton, para lá, até a pedra. Então daqui para lá, bairro e Praia do Leme. Daqui para cá, bairro e Praia de Copacabana. Aqui está ela, ó. Avenida Princesa Isabel, inclusive a estátua da Princesa Isabel ali no começo. Nessa, desse lado aqui, ó, já é o Leme, que se estende até o final. E pra cá é a Copacabana. Então nós estamos bem na linha divisória entre os bairros e as praias de Copacabana e Leme. E por aqui eu me despeço de vocês, desejando que vocês tenham gostado do vídeo e desejando também uma ótima terça-feira. Valeu, pessoal. Então nos vemos no próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço, fiquem com Deus, fiquemos com Ele, né? E até o próximo vídeo. Ah! Um comentário aí. Chegamos ao número de 6 mil inscritos. Quem poderia imaginar, hein? 6 mil. Agora vamos tentar chegar nos 10 mil, né? Quem sabe? Valeu, pessoal. Um abraço.